Cara, isso daqui eu acho que é uma das coisas, pelo menos pra mim, que eu acho que todo motociclista deve pensar, cara, quando tá viajando, tá? Olha o retrovisor ali, ó. As nuvens negras de chuva. E ali pro horizonte, ó, que nós vamos entrar pra lá, também já tá apresentando chuva. E eu sempre falo pra gente ser precavido e coisa e tal. A previsão do tempo era sol. E a gente vai sair aqui pra ficar uns 3 dias fora. Não coloquei capa de chuva, cara. E eu sempre coloco, vou levar uma mala só, uma mala pequena, pra não ficar muito grande, né? E sem capa de chuva. E agora aqui, ó, a espada em cima da cabeça. Sou Fabrício Conrado e nós estamos no canal Motorismo. Essa estrada aqui eu acho que a gente nunca passou no canal, não essa parte pelo menos, tá? Mas aqui do lado tá o mar, que é na estrada do litoral norte do Rio Grande do Sul. A estrada do mar. Acabamos de visitar uns amigos ali em Imbé. E começou a fechar e chuva, e já na estrada, já vindo de Porto Alegre, já tava se apresentando um pouco de chuva, ó. Eu fico vendo aqui umas gotinhas, caralho, umas gotinhas da cara, começou a chover, ó. Se fudemos, temos que correr aqui mais rápido que a chuva. Isso aqui eu acho que é a maior pressão do motociclista, é fugir da chuva. E mais, além de não ter trazido capa de chuva, a previsão agora é de esfriar mais ainda. Eu tô com jaqueta de verão, mas sem sol, com chuva, velho, vai ser complicado. Vamos apertar um pouco pra gente conseguir fugir dessa chuva. Ali atrás teve uns respingos. Ai, que terror. Eu não sei como é que vocês, se você é só eu que passo por isso daí, deixa aí o que vocês acham. Uma das coisas mais punk na estrada pra mim é isso aqui, velho, na real, tá? Isso aqui, e eu, como tenho Royal da Raiada, é pensar em pneu furado, velho. Porque trocar pneu na estrada, ainda mais com essa moto aqui, velho, complicado, né? Eu não tenho nem ferramenta para trocar pneu. Eu levo junto um spray ali, aqueles que diz que é para câmera, né? Mas eu não confio muito naquilo. Mas vai dar tudo certo, vai dar tudo certo. O importante é a gente ter fé, olhar para o horizonte, não olhar para as nuvens negras atrás da gente e nem olhar para os retrovisores dos carros, porque isso daí é uma coisa que tu vê na estrada, né? Tu olha os retrovisores do carro contra, se eles estão com a retrovisor, com os para-brisas dos carros que estão vindo contra, ali tu vê se tem chuva vindo de frente. Pelo que eu tô olhando aqui, tá passando pouco carro por enquanto, ainda não tem carro com para-brisa molhado. Vamos esperar essa leva aqui passar, ó. Vamos ver se eles estão acionando para-brisa. Mas a estrada tá muito... Ali, ó. Vamos ver. Não, tá sequinho. Ah, graças a Deus. E a melhor coisa, cara, também nesse rolo todo, ó, tá isso aí, ó. O sol lá do outro lado e lá pra trás nuvem preta, ó. Foram-se embora. Isso daí é, né? A gente tem a parte que nos deixa angustiado da chuva e a parte que nos deixa aliviado da chuva. Que a gente passa, vem o sol, apesar de tudo tapado, os morros atrás. Aqui a gente está com sol e sabendo que vai ter sol mais pra frente, né? Que bom, que a nossa vida seja assim sempre, né? Um grande sol e céu azul. Dá um forte abraço para vocês. Até o próximo vídeo.